Meu nome é Wagner Teixeira Florentino, sou mineiro, nasci em Minas Gerais, passei um tempo aí por esse Brasil, um pouquinho estudando. Vivi aqui em Nobres, onde nós estamos nesse momento, aqui onde eu trabalhei há praticamente quase 20 anos, nessa unidade fabril, onde se faz cimento e também calcário agrícola. Esse espaço onde nós estamos aqui é o espaço onde eu trabalhei por último, como técnico em meio ambiente, supervisor de meio ambiente. E passei uma temporada antes de ir para a área corporativa de meio ambiente, onde eu estou hoje como consultor ambiental. A minha função na Votorantim é dentro da gerência corporativa de meio ambiente, que por sua vez faz parte da diretoria técnica de meio ambiente, onde o maior corpo técnico se concentra na cidade de Curitiba. Eu trabalho aqui na área remota, né, aqui em Cuiabá, atendendo a essas necessidades do país, a alguns dos pontos aí de licenciamento ou de acordo com a demanda para algum licenciamento ambiental no Brasil. Eu vim de uma família bem tradicionalmente católica, né? Ser padre dentro de uma família era algo muito um presente, era como se fosse uma graça especial de Deus. Dada a educação religiosa, dada a formação católica, eu desde criança quis ser padre, era a vocação assim que brilhava. Ou seria militar ou seria padre, uma das duas coisas. Enfim, decidi ser padre. E nesse período nós tínhamos que fazer várias etapas de formações, várias inserções, para provar a gente realmente na vocação se era realmente aquilo que a gente queria. De todos os experimentos, o que mais me marcou fortemente foi o experimento de oração. E viver essa experiência profundamente, em silêncio, em oração, meditação, foi muito forte, que me deu vontade de fazer silêncio o resto da vida. E a minha eleição tinha sido fazer voto de silêncio absoluto, morar num dos monastérios do Brasil ou da Grécia para o resto da minha vida. Estava nas vésperas, no ano de fazer os votos perpétuos de pobreza, obediência e castidade. E na época, para que eu pudesse tomar uma decisão bem forte nesse sentido, era uma decisão para a vida toda, eu pedi licença. Enfim, foi-me colocada a opção de vir para Mato Grosso. Coincidentemente, vindo para Mato Grosso, eu tinha um irmão que era superintendente de um banco aqui. E daí meu irmão falou: olha, tem uma oportunidade, uma indústria tá acabando de ser construída aqui em Nobres, de cimento, e me parece que tem uma vaga lá. E comecei a trabalhar poucos dias depois na Votorantim como auxiliar administrativo de materiais, dando entrada em notas fiscais. E aí o tempo foi passando e a minha eleição se confirmou por continuar inserido nesse mundo. Ou seja, eu posso continuar sendo bom, posso continuar sendo uma boa pessoa, ajudando nas mais diversas formas e colocando em prática todo esse experimento que eu tinha vivenciado com os jesuítas aqui no meu dia a dia, no meu trabalho, para as pessoas, na comunidade, onde quer que eu estivesse, sabendo viver com o pouco ou com o muito, com aquilo que eu tivesse disponível e me colocando a serviço da comunidade. Isso eu não abriria a mão de forma alguma. Surgiu a oportunidade de trabalhar na área ambiental porque eu já fazia um trabalho na comunidade, na área de educação ambiental. Foi oportuno, porque a partir do momento que eu comecei a trabalhar, surgiu a oportunidade, ganhei uma bolsa de mestrado, fiz uma especialização na área de gestão e auditoria ambiental e as portas foram abrindo. De técnico a meio ambiente, supervisor de meio ambiente, para depois, hoje, na área corporativa, como consultor ambiental. A princípio, não teríamos estudo mais complexo na mina, ou seja, a princípio teríamos um PCA-RCA, que é 3 meses de estudo ambiental aí para apresentar. Hoje, a questão do desenvolvimento com responsabilidade é um desafio para toda e qualquer organização. E a Votorantim está indo bem dentro deste caminho, ela segue essa diretriz porque isso faz parte do dia a dia da empresa. Meio ambiente faz parte do negócio da empresa. Ou seja, ela procura trabalhar de uma forma sustentável, ou seja, usando dos recursos naturais
de forma a não exauri-los totalmente, de forma racional, planejada, para garantir que esse recurso esteja agora para as gerações presentes e também as gerações futuras. Nós estamos aqui ao lado, nas margens do rio ou ribeirão Serragem. Boa parte desse ribeirão Serragem, que está bem conservado, preservado, limpo, passa dentro da propriedade da empresa da Votorantim, aqui em Nobres. Ele nasce no município vizinho, mas não passa dentro de nenhuma cidade. Então daí realmente a importância de se preservar e conservar esse rio, que marca também um pouco da história, que testemunha um pouco da história de Nobres, que é a única cidade por onde esse rio passa. Nós estamos em Nobres, bem na pracinha da cidade de Nobres, que me acolheu há 21 anos atrás de braço e coração aberto. Bem nesse local onde nós estamos há 21 anos atrás, aqui era a rodoviária. Então foi bem nesse local que eu cheguei. Hoje é uma pracinha, a rodoviária mudou, não é mais aqui. E como eu já disse, essa cidade tem um significado muito grande para mim. Eu falo sempre que é o meu solo sagrado, a minha terra santa, porque foi justamente nessa cidade que eu comecei a trabalhar e tive essa oportunidade bonita de começar a minha vida de trabalho na Votorantim Cimentos. E é bonito a gente poder retornar à cidade e vê-la de forma diferente, com uma estrutura melhor. E é uma cidade que historicamente já presenciou muitos fatos, como a Coluna Prestes, a Expedição Roosevelt, a Revolução do Sul contra o Norte do estado de Mato Grosso, e com certeza ainda tem muito para presenciar e tem muito para testemunhar no decorrer aí das próximas gerações que virão. Quando eu entrei na Votorantim há quase 22 anos e hoje a mudança é muito grande. Quando eu olho para trás e vejo hoje o olhar de maturidade que eu tenho, de avaliação, de apreciação das coisas, dos fatos, do trabalho, do mundo, é muito grande. Votorantim para mim é minha família hoje. Então a Votorantim foi muito importante, foi mãe, pai, irmão, irmã, para ajudar nesse processo da minha configuração, da construção do meu caráter, do meu modo de vida. O trabalho que eu faço hoje na área ambiental, ele é muito apaixonante, ele realmente envolve. Uma coisa que é muito forte, que me faz gostar muito do trabalho, é o espírito de equipe. Mesmo estando remotamente, mesmo distante, é possível fazer alianças fortes, trabalhar de forma conjugada com os demais colegas da equipe para que o trabalho saia da melhor forma. Sem aliança, que é um valor forte da organização, sem esse trabalho de equipe, não é possível a gente avançar. Eu não sei trabalhar sozinho. E as conquistas de hoje, elas são conquistas de grupo, são conquistas de equipe, não são minhas conquistas, são nossas conquistas, são conquistas da equipe, do time que eu faço parte. Se alguém me pedisse para eu me definir ou para me descrever, eu me descreveria como uma pessoa responsável, disciplinado, ao mesmo tempo muito ansioso, sempre fui muito ansioso com tudo que eu tinha que fazer, mas responsabilidade, disciplina são os meus carros-chefes, né? Mas acima de tudo uma pessoa de muito bem, de muito bom humor, de bem com a vida, e sempre disposto a novos desafios, a novas caminhadas, conhecendo sempre novas oportunidades, novas pessoas, muito bem disposto para poder aí estar presente, marcando realmente aí a presença na história, tanto da empresa quanto da vida da comunidade.